Em primeiro lugar, parabenizar Vossa Excelência por, pela iniciativa dessa audiência pública, mais uma audiência pública que, particularmente, eu muito aprendi aqui. Né? E a vida, como bem colocou aqui, acho que foi o Marcos na sua, na sua fala, é um aprendizado. Né? A gente está aqui na Terra para evoluir. E esse grito da indignação um grito de indignação que foi dado aqui pelo, pelo selito, né? que foi um grito da alma. E me tocou profundamente, porque é, eu, ele foi falado aqui também pelo Marcos, a questão da, das nossas gerações. Né? Eu tenho filhas pequenas e a gente precisa fazer algo. Já passou do tempo, já passou do tempo. Nós precisamos dar as mãos aqui e construir rapidamente uma alternativa. O Brasil é referência no mundo. O Brasil, todo o planeta olha para o Brasil nessa questão de meio ambiente. E eu acredito que esse tema que nós estamos discutindo aqui hoje, da reciclagem, da utilização dos resíduos de forma é, inteligente, sócio. Responsável de forma criativa, e eu digo que a Enel é um orgulho. Na verdade, Nunes, eu conheço há muito tempo o trabalho de vocês e a sociedade cearense aplaude, né? Porque tem um apelo social muito forte, cidadania, como colocou a Márcia, o Dailton. É, parabéns pela operacionalização. E conte conosco o que a gente puder fazer aqui no Senado. Esse nosso presidente aqui é outro entusiasta, um homem extremamente sensível, humano. O que a gente puder fazer para levar para o resto do Brasil esse trabalho da EcoEnel? Né? Porque ele, ele casa, ele fecha o um circuito. Né? Então, é, conte conosco aqui. Tá certo? Através de projeto de lei. Fiquei aqui com vontade, já falei com a assessoria aqui, senador Paulo Paim, para a gente correr sobre essa PEC 01 de 2012, que está é, aqui no Senado e ela vai propiciar uma, uma, o, o que os impostos sejam realmente, nessa área da, da reciclagem, sejam zerados. Eu acho que precisa. Eu nunca entendi, nunca entendi. Como é que uma agenda. que você Vou, vou dar um exemplo aqui bem, bem básico. Quando você vai comprar uma agenda, aí você vê ali o trabalho reciclado que passou por tantas mãos, por tanto trabalho, tanta dedicação, é um preço mais caro do que é, uma agenda é, convencional, podemos dizer assim. Então, a gente tem que estimular, a gente tem que. Que é, incentivar para que esse trabalho seja desenvolvido. Parabéns, Aline. Parabéns pelas suas colocações, pela sua, sua garra, a sua é, busca de conhecimento e, ao mesmo tempo, preocupação ambiental. Quando você falou o caso aqui do Distrito Federal, da questão do vidro, que o senador Paulo Paim já chamou ali a equipe e já disse: vamos, vamos ver isso, o que é que está acontecendo, o que é que a gente precisa. Mas parabéns pela sua pela sua consciência, pela sua responsabilidade, e eu acho que é isso. O Brasil está precisando de diálogo. O Brasil está precisando de a gente trabalhar juntos, né? Porque esse país é o país, é, não é do futuro, é do presente. Ele é riquíssimo. Ele não era para estar tá passando o que ele está passando hoje. Não era, não era. A gente ali com Pires na mão, numa situação difícil. Mas eu tenho muita fé, muita fé que nós vamos sair dessa rapidamente, com diálogo, com tolerância é, e com muita. É, e com muita de forma propositiva. Então eu saio daqui com muita esperança, ouvindo essas palestras, parabéns mesmo. E não, por favor, não esqueça que nós estamos é, aqui à disposição para sequenciar com esses projetos de interesse da nação. Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Muito bem, senador Eduardo Dirão, já entrou nos encaminhamentos. Passo a palavra agora à coordenadora do núcleo de coordenação de ações socioambientais do Senado Federal, senhora Karim Kaismeier.